dia, turma, tudo bem? Câmera nova, torcer que saia um vídeo legal. Pelo menos a resolução é boa. E essa aqui vai ter entrada de áudio, que eu andava precisando para poder pegar alguns barulhinhos dentro do carro que estão complicados, né? Aqui em questão vamos de Honda Civic 2010. Vendi aquele Civic 2000, que vocês viram lá, que tivemos que fazer o motor. Tudo zero, padrão. Fiquei triste que ele está fazendo transporte com o carro. Transporte, lá onde eu moro tem assim, dificuldade de ônibus, né? Então eles fazem aqueles transportes, entra lá, pessoa daqui, roda 3 bairros, depois volta 3 bairros. Acho que o carro não merecia isso, mas isso não me compete mais. Mas pelo menos ele não vai ter problema de motor tão cedo. E aí a gente vendeu aquele, deu uma oportunidade, juntou um dinheirinho, peguei lá, fiz um empréstimo no cartão para pagar em 12 vezes e peguei esse Honda aqui. Mesma situação. A minha região é complicadíssima de manutenção, onde eu moro, Duque de Caxias. O pessoal lá tudo, vamos dar jeitinho, vamos engatilhar. E aí a gente pegou esse Honda Civic 2010. E o carro, muita coisa para fazer, tá, turma? Olha o que já trocamos aqui inicialmente, né? Filtro de combustível, filtro de ar. Junta. Regulamos válvula. Esse carro acho que fazia muito tempo que eu não regulava a válvula. Fiquei com medo de usar o 0,20, aí comprei esse 1030. Porque o carro estava andando com 20,50. A quem acompanha o canal há muito tempo, lembra de um Voyage do meu barbeiro? Que a recomendação era os 5,40 e ele usava 20,50. Então lá tudo é 20,50, a vela é tudo BPR 6ES. É uma coisa de louco. Aí vamos ver se eu consigo também filmar aqui o seguinte, olha o óleo dele, ó. PSF, fluido para direção hidráulica. Vamos ver se eu consigo filmar aqui o óleo que é aplicado. Vou tirar a tampa aqui, o bracinho com a tampa. Olha lá. Dá pra saber? Deixa eu ver se eu consigo arrumar alguma coisa pra puxar o óleo. Cadê aquele alicate? Aquele alicate não, aquela injeção. Não, acho que a injeção é melhor. A injeção que aí eu puxo pra ver a cor do óleo, que acho que aí você não vai conseguir ver a cor do óleo não. Já consegui? Aí, ó. Olha o óleo aplicado. Até F. Para quem tem um pouquinho de conhecimento em Honda, esse óleo arrebenta com a bomba. Para eu não correr risco, seguimos no distribuidor, né? Pedi uma cortesia lá, porque aí era pro meu carro. Compramos uma bomba zero, tá? Mas o carro tem mais coisa, a bateria. Olha o borne da bateria. Olha lá. Consegue ver que trocaram o borne, não colocaram o borne original, que é mais fininho. Aí tiveram que adaptar um negocinho de aço aqui, de alumínio. Trocando, já trocou, Júlio? Já, né? Esse aqui é velho. Aí também o carro não estava armando temperatura. Depois que resolver tudo isso, aí vamos partir pro kit gás G5. A bateria tá ligada, então vamos tentar mostrar a quilometragem aí do menino. Aí. O carro tem seus... Câmera nova, deixa eu ver se é aqui que puxa. É isso aí. O carro tem seus 136,653. Rádio não funciona. Banco. O estado assim, internamente dele, até que achei legal. Não tá tão judiado assim não. Ah. E aí, a intenção do vídeo é, como a gente tá fazendo, comprando essa bomba nova. Você sabe que no Rio de Janeiro é complicado garantia de peça, né? Vai chegar lá para cobrar uma garantia de peça, o cara vai falar, não fez o procedimento correto, não fez como mandava. Então vamos lá. Os procedimentos que ele pede.
Troca da bomba ou da caixa hidráulica. É recomendada a instalação e manutenção em oficinas especializadas. O não cumprimento dos passos que seguem implicará na perca total da garantia. Primeiro item: quando não for possível efetuar a limpeza perfeita do elemento filtrante, deve-se subir o reservatório de óleo. Não sei se você sabe, a gente vai ter que tirar o reservatório porque tem um, ele junto tem um filtro, né? Internamente. Então ele pede para tirar o reservatório com a mangueira de retorno solta e direcionada à bandeja coletora. Estanque o tubo de retorno do reservatório. Enquanto um técnico abastece o reservatório com óleo, o outro esterça o volante de batente a batente com o motor desligado para fazer a sangria da bomba de direção. Após a sangria, dê a partida no motor e siga esterçando o volante de batente a batente. Lembre-se, nunca deixe faltar óleo no reservatório. Após ser consumido 2,5 litros, desligue o veículo, reconecte a mangueira de retorno e complete o nível de óleo. Execute o teste de rodagem e então verifique se não há vazamentos. A execução dos procedimentos descritos acima deve ser tomada quando houver... Tá dando distância não, pô. Tá dando distância não. Quando houver troca ou reparação dos componentes do sistema de direção, como bomba e caixa. Utilizar sempre o fluido PSF Honda branco. Não pode ser o óleo vermelho comum. Não nos responsabilizamos por danos causados por mau uso ou instalação inadequada, tá? Então, o procedimento que eles pedem está aqui. A caixa nova, a bomba nova tá ali. E vamos esperar o garotão aí tirar. Vai dar distância também não. A bomba, que essa aqui já não vou nem acreditar que tenha conserto. Depois a gente deixa na bancada lá e desmonta para ver se dá para fazer alguma coisa com ela. Show! Vamos tomar aí agora de rondão, igual diz o menino aqui. 140 cavalos, para poder empurrar aí uns Renault, uns Peugeot da vida. Aí depois vamos também conferir o nível do óleo do freio e do atuador hidráulico da embreagem, né? Freio, embreagem, pra gente poder ver se tá tudo Não vai dar legal. distância não, pô. Não, encaixa mais. Aí, foi. Mas não vai dar distância não. Olha lá. Tá batendo sem eixo. Tem que arrumar um jeito de travar ela sem que ela corra muito. Olha, você tá travando aí, tá correndo muito a polia. E se eu tentar travar ela aqui por cima, pô? Então vamos desmontando. Então é isso aí, ó. Tá aí a bomba, tirando fora. Depois eu vou desmontar para ver como é que ela tá. Acho que já fizemos um vídeo aí desmontando ela. Aí tô tentando dar um jeito ali no... Não, questão da jeito e nada. Só te dando a moral, tô trocando o ringue da vareta, ele tava ressecado. É, porque ele tinha aqui uma Fita isolante. fita isolante. Não pode mostrar também todas essas coisas não, senão daqui a pouco... Ajuda a abrir aqui, pô. Aqui, né? Aí, tira a caixa. Pega a faquinha pra abrir aqui. Eu acho que tem um fitilho. Vou achar de feno aqui, não dá não? Uma mão só. Brabo. Aqui, Paulo, conseguiu. Tá aí. Com as lágrimas nos olhos, mas a bomba zero. Tá? Aí vamos aplicar, já limpou o reservatório, né? Vamos tentar achar um. R$500, resolvi lavar. Daqui a pouco eu não vou ter dinheiro para abastecer. O carro ainda tem que andar porque não passa 3 no giro. Ver se de repente o problema é no gás, o problema é na gasolina. E vamos lá iniciar a montagem.
Aqui é um procedimento comum, né, de montagem de bomba. E aí depois vamos ver se eu consigo filmar o procedimento da limpeza do sistema. Que isso, caso eu tenha algum problema, eu não fique vendido, né? A pessoa que vendeu a bomba deu um procedimento, então vamos seguir o procedimento. Então é isso aí. Tudo montado lá direitinho, conforme manda o manual. O óleo. O Júlio já está lá começando a fazer o procedimento de direção, né? Batente a batente. A imundícia que ficou o chão, que acabou saindo óleo além da conta. Aí, ó. Aqui já começa a sair o óleo vermelho, né? O ATF. Enquanto isso vai entrando PSF. Vai ter que virar bastante, porque ó, quando começar a sair, não é isso? Quando começar a sair o óleo branco, vai parar, né? Quando começar a sair o PSF, que tem que parar, não é isso? Que aí a gente... Ah, quando acabar os 2 litros. Vou ter que comprar mais 1 litro, eu acho, né? Ah, tá começando a sair. Começando a sair o óleo novo. Então acho que a gente consegue fazer com esse. Aí. Tá. Já, limpinho. Tá bom, Paulo. Pode parar que o óleo já tá limpo. É só botar aqui no PSF. Me dá o PSF ali, ó. Me dá o frasco ali. Pronto. Sobrou quanto naquele outro frasco, Paulo? Aqui tem... Show. É, já não tem mais. Já tem mais não, já tá no branquinho, graças a Deus. Já tá no branquinho, que eu já ia ter que comprar mais um óleo desse caro pra caramba. Calma aí, Paulo. Tem óleo aí dentro do reservatório, né? Tem. Acho que agora já pode fechar, né? Tem que fechar e ligar nisso. Segura aqui, Paulo. Vira ele aqui pra mim pra cair esse óleo aqui, ó. É, vira a mangueira aqui pra esse óleo. É, isso, sobe também. Falar com gente inteligente é outra coisa, né? Aí, garoto. Show, olha lá. Branquinho. Tá bom? Tá bom. Aí aproveitando pro rapaz que vendeu pra gente a bomba aí, ó. Seguindo conforme manda teu jornalzinho. Ainda tem óleo aqui, Paulo. Levanta mais aí, ó. Aí. Vê se não tem mais na mangueira. Tem mais não? Agora só pra ponta. Show, então beleza. Então tá aí, ó. O óleo tava lá, o vermelho. Já começou a sair o branco. Ai. Tó. E aí agora o procedimento é o que? Ligar ele, né? Ligar e continuar o mesmo processo. Já deixa tudo preparado, Paulo. Essa vasilha de óleo sujo já tira ela, já limpa de novo. Agora a gente vai botar o restante do óleo aqui.
reservatório. Fechar o retorno. Vamos ver que a história vai funcionar. Com a mangueira retorno direcionado, enquanto o técnico abastece o óleo, distância o volante, papá. Enquanto o técnico abastece o veículo, distância o volante, batente a batente. É uma sangria, pá. Nunca deixe faltar óleo no reservatório. Após consumir os 2,5 litros de óleo, desliga o veículo, reconecte a mangueira, complete o nível. Eu só não achei onde está falando que é para ligar. Enquanto o técnico abastece com óleo, o outro distância o volante, batente a motor, desligado para fazer a sangria. Após a sangria, beleza, dar a partida do motor, eu continuo esterçando o volante de batente a batente. Nunca deixe faltar óleo no reservatório. Isso aí. Agora é a parte mais perigosa. Não pode faltar nada. Agora nós vamos fazer batente. Não pode faltar de jeito nenhum, porque a bomba vai estar girando agora. Agora nós vamos fazer batente a batente. Então agora. Não, juntos os dois. São o mesmo óleo. Beleza, 3 litros, né? Quando acabar esse óleo aí do frasco, não, deixa dentro pra bacia mesmo. Quando acabar o óleo do frasco, tem que falar, acabou, eu já desligo o carro na hora. É isso aí. Eu já pego no ouvido e já boto o modo de novo. Agora vamos lá para o procedimento com o motor funcionando. Se ele pega, né? Não, mas pegou, né? Já ligou ele, né? Depois que limpou os bicos, regulou tudo. Já ligou, né? Depois vamos ter que fazer o arranque, né? Vocês viram aí um barulhinho. Saindo um óleo ali. Batente a batente. Dessa que não sabia. Dessa que não esperava. Filho da boa mãe. Fazendo lá e aqui querendo sair. Calma, bebê. Aê, foi. Isso aí. Agora tem um pouquinho de óleo aqui, deixa eu limpar. Tomar um banho? É. Levanta mais, nessa curva aí do seu. Nessa curva aí tem óleo aí. Isso aí. Acabou o óleo já, pô? Eu tenho aí. Tem mais óleo não, né? Agora botar no frasco, completar e fechar. Direção de tamanho? Já. Agora vamos completar. E depois, mas eu acredito que eu vou ter que comprar mais um óleo porque vazou um pouco aqui. Acho que era para ser necessário para entrar, para dar nível. Mas de qualquer forma, o procedimento está feito. Júlio que falou que a direção já está suave. Deixa eu tentar me limpar aqui que eu tô. A direção tá parecendo o Brown. Todo sujo. É bom, aqui a gente continua a mesma coisa. Vou funcionar lá. Então vai completando aí. Ele não vai descer, né? Porque vai retornar. Certo? Pode ir?
Pra depois passar o aparelho para programar o corpo, né? Oi? Tá estabilizado. Tá não. Da jornada? Tá dando um pinga-pinga aqui. Tá dando um pinga-pinga. Braçadeira? Vou ver que seu braçadeiro é horrível. Tá dando fuga? Aí, como vocês já acompanharam, tudo montado, vamos só ali agora fazer nível. O óleo sempre, né, turma? Pode fazer o nível ali, a gente fechar. Pega a chave ali para ligar o carro. Já fica aí dentro já do carro para poder... Eu acho que você passou do nível, hein? Passou não. Passou, né? Passou um pouquinho. Vai ligar lá e vai rodar. Funciona aí. Não, deixa com a tampa aberta, deixa com a tampa Vai aberta. jogar óleo pra cima. Vai, funciona aí. Vira a direção pra lá e pra cá, mano. Certo. Tá bom. Beleza, turma, então já começo com o carro sem barulho na direção que estava me incomodando. Valeu, obrigado. Vou ver se de repente eu faço bastante vídeo desse carro para ajudar vocês aí que tenham problema com o Civic G8. Vendemos e agora subimos, né? Evoluímos. Estamos no G8. Quem sabe um dia um G10. Obrigado. Sempre curtindo o canal. Espero que tenha tido dicas valiosas. Espero também que essa bomba dure, né? Realmente. O vídeo também está servindo como garantia. Vou mandar pro cara que me vendeu, para depois não ter problema em falar, não fez como manda o procedimento. Eu segui certinho o manual. Beleza? Um grande abraço. Até o próximo vídeo.